O deputado Marcelo Crivella, do Rio de Janeiro, está trabalhando para que os benefícios oferecidos para igrejas sejam aumentados. Ele pretende que a imunidade tributária exista até para gastos com energia elétrica e até compra de bens como carros e aviões das igrejas. Os benefícios oferecidos para as entidades religiosas já causaram muitos problemas ao país, pois que não há condição de fiscalizar o adequado respeito aos benefícios oferecidos. Então nós tivemos muitos abusos que ainda estão tramitando no judiciário. Ademais, nós tivemos no governo anterior um comportamento questionável, altamente questionável, de determinadas igrejas em relação à campanha eleitoral para a reeleição do último presidente da República. Eu entendo que igrejas não deveriam ser beneficiadas com isenções tributárias. Elas utilizam os serviços que são custeados pelos tributos. Então não poderiam deixar de pagar por eles. Até porque, na altura que um ente não paga os seus impostos por um serviço efetivo que exista, alguém vai pagar por eles. E isto é completamente injusto. Eu acho que as igrejas deveriam pagar tributos como qualquer um de nós paga. Até a próxima.